especial! Alerta especial! Ele é o agente urso, um ursinho bem legal. Ele sempre está ocupado numa missão especial. E se você ajudar, ele vai se superar. É o agente urso. Rápido, agente especial urso. Agente urso. Aceito o desafio. Quando está em ação, nunca tem engano. Ele vai saber os perigos vencer. Isso tudo faz parte do plano. É o agente urso.